assistir. Ou melhor, com a mestre Cuca Rafa. Porque hoje nós vamos ter que decorar esses bolos só com três cores. Três cores, galera. Isso é um baita desafio. É verdade. Ainda mais que nós vamos ter que escolher as cores de olhos vendados. E pra isso nós temos vendas maravilhosas. Olha essa. Que a Rafa comprou na viagem dela. Olha só, tem várias, mas eu escolhi essa que eu achei muito fofa. Olha só. Então, ó, já se inscreve aqui no canal pra você não perder esses vídeos, porque eu sei que vocês gostam. E quando sair desafio, que tiver que ficar de olhos vendados, vocês com certeza vão ver as outras dessas máscaras. Então, ó, já se inscreve. E também pra fazer parte da nossa galera e pra gente fazer 10 milhões de Ju, não é, Rafa? É isso aí, galera. A meta da Ju pra 2019 é fazer 10 milhões. Então se inscreve no canal. Isso aí, eu sei que vocês conseguem. E também deixa bastante like pra gente trazer mais vídeos assim, né? Vídeos de comida. E vamos ver qual bolo vai ficar melhor. Tomara que seja o meu, eu tenho certeza, eu tô aqui Tomara confiante. Que seja o meu. Eu tenho certeza porque eu estou confiante. O bom é que se o bolo ficar muito feio, se as cores não combinarem, dá pra botar uns granulados que vão salvar o bolo. É, nós temos granulados aqui que pode ser que dê aquele tchan a mais que o bolo esteja precisando. Isso aí, se você quer assistir, vem comigo! Vamos lá, vamos lá, vamos escolher? Começar. Vamos escolher. Vai, então vamos se vendar, porque aí depois nós vamos misturar de olhos fechados e escolher três de cada uma. Isso aí, não vale olhar, hein, Ju? Tá, vamos lá, vai. Vamos cadê? Calma, calma que vai cair os troços, vai. Vou pegar. Ai, caiu uma. Eu peguei uma. Eu quero pegar que caiu, eu tô sentindo que caiu a boca. Peguei Mas eu outra. Eu tô achando que caiu. Eu posso tirar a venda? Achei. Ai, não. Peguei outro. Peguei outro. Para, já tô com medo. Mas tem mais. Já tô com medo de você coisar as minhas coisas. De você, tipo, sei lá. Tem uma criança falando. Peguei. Criança, escuta você. Já pegou as três? Peguei. Tira, pode tirar? Ai, meu Deus, caiu o meu. Ai, gente, eu peguei verde, amarelo, roxo. Cores bonitas. Eu peguei laranja. Essas cores combinam, eu queria muito pegar essas. Rosa intenso. Você quer trocar alguma cor comigo? Não, quero nada. Ai, eu queria... Não, não quero trocar. E azul marinho, gente, eu acho que eu vou conseguir fazer um bolo muito legal. Eu também acho que eu vou fazer um bolo. Eu nem vou contar qual o estilo de bolo que eu quero fazer. Tá, mas vamos lá que agora a gente vai ter que fazer o glacê. Sobraram duas cores. Tá, então vamos fazer o glacê aqui um de cada vez aqui no meio. Vamos misturar. A primeira cor que eu vou atingir vai ser o meu lilás. E a minha primeira cor vai ser a abóbora. Eu não queria muito pegar o abóbora, mas eu peguei, então, tipo, tá bom. Eu tô até satisfeita com as minhas cores, só que eu trocaria o meu verde pelo azul marinho. É, eu peguei as minhas cores, assim, favoritas da vida, então... Aí. Eita. Quero deixar o meu roxo bem roxo. Eita. Eita, o glacê tá um pouco duro. O glacê tá um pouco duro, mas assim... Vai que vai. Olha só a cor do meu glacê, gente. Olha que lindo. Ai, ficou bonito. Tá parecendo até Monster High. Deixa eu para o próximo. O próximo eu vou pegar... Meu próximo. Vou fazer um verde. Mas o verde eu vou tentar... Vai, líquido descorante. Eita. E eu acho que ele tá com problema. Será que ele tá com problema? Não era o meu também tá líquido. É? Ah, então deve ter derretido esse negócio. Deve ter derretido com calor. Tá fazendo muito calor aqui, galera. Onde vocês moram tá fazendo calor? A gente mora no Rio de Janeiro, tá muito quente. Tá muito quente. Tá, não tá muito bonito, mas tá bom. E vamos para o meu terceiro glacê, como chama isso? Ai, tá bonitinho. Corante, sei lá. É azul marinho. Vai, meu terceiro glacê. Vamos colorir o meu terceiro glacê. Vamos colorir o meu terceiro glacê. Olha só, gente, meu glacê verde ficou com essa cor. Pô, seu glacê verde ficou bonzão. Não tá muito não, seu verde. E agora vamos fazer o meu amarelo. Ai, o amarelo marinho é bonito, não. É, ai, que é muito escuro. Ai, eu gostaria. Tudo bem, eu tô feliz com a minha boca. Olha, o meu tá clear. Clear? Olha só. Ah, não dá pra ver, o pessoal não tá vendo. O pessoal não tá vendo. É clear. Vai, vai. Eu tenho a força. Tenho.
Gente, e eu já acabei com os meus glacês, olha só. Eu também, ó. Olha só o meu amarelo, que lindo que ficou. Eu fiz o verde, o roxo e o amarelo. Pronto, agora nós vamos colocar no saco de confeiteiro e a gente volta com tudo pronto pra decorar esse bolo perfeito. Galera, foi um sacrifício, mas conseguimos botar o nosso glacê no saco. Exatamente, e agora estamos prontas para decorar esse bolo. É, então vamos lá, que eu já tive uma ideia incrível pro meu e vamos começar. Eu também já tive uma ideia incrível, tá, gente? Gente, eu tô adorando fazer isso. Isso aqui é muito bom. Isso aqui é quase uma terapia. E você, Ju? Também tô achando muito legal. Tô bem contente. Eu acho que você é confeiteira. Eu quero ser cake designer. Cake designer. Será que as minhas rosas estão muito lindas? As minhas que estão. Eu tô fazendo assim pra fazer um charme, ó. Toda vez que eu faço assim, ó. Tô conseguindo completar aqui, ó, fazer... Ai, o meu tá sendo difícil, tem que fazer muita força. O meu não, porque o meu tá molinho. Ih, o meu tá ficando horrível. Do outro lado tá tudo escorrido, gente. Que é isso? O meu tá lindo. Gente, não. Ai, tô desistindo, tô fazendo uma cobrinha agora. Olha só, gente, o meu bolo, ele vai ser... Ai, não sei mexer com esse. Eu tô me sentindo muito confeiteira. Ai, esse aqui eu não tô sabendo, peraí. Deixa eu pegar a parte mais bonita dele pra tentar fazer. Pera. Eu tô recebendo dicas. Pera. Sai! Oh, que coisa mais linda, gente! É no primeiro traço! Gente, que coisa incrível. Ai, será que eu posso? Será que eu... Não, isso não vai dar. Isso não vai dar certo. Peraí, peraí. É, até que não tá ficando tão... Olha que lindo que o meu tá. O meu tá mais. Tá claro. E o meu é duro esse negócio. Olha só que coisa mais linda. Ó, o meu tá ficando meio que esquisito assim. Mas tipo assim, o meu tá ficando muito lindo. Eu não vou desistir, gente. Gente, o meu tá ficando muito bonito. Eu acho que eu vou ganhar. Não, galera, vocês vão decidir. Se vocês estiverem gostando do meu, comenta aí. Vai, confeiteira Rafa. Se vocês estiverem gostando do meu, comenta vai, confeiteira Ju. Olha que lindo. E se vocês estiverem gostando desse desafio, pede mais e deixa o like. Ai, gente, tô cansada. Antes eu tava fazendo tudo juntinho, agora eu tô fazendo tudo separado. É porque cada lado do meu bolo, ele tem um design, entendeu? É isso. É isso que eu queria demonstrar pra vocês. Gente, tá muito lindo o meu bolo. Isso aqui é o tipo assim. Sabe assim, quando você vai no chá revelação? Então, o bolo que eu iria fazer seria esse. Você, Ju, o seu bolo é pra que tipo de festa? Meu bolo é pra uma festa da Bela e a Fera. Bela e a Fera? Eu achei que fosse o bolo tipo do Bela. Rapunzel! Rapunzel? O bolo da Rapunzel. Gente, a produção tá rindo. É porque meu glacê caiu dentro do fundo do bolo. Gente, agora o seu quê? Vocês vão ver o que eu vou ganhar esse game. Esse game já é meu. Olha isso, gente, na moral. Não, na moral, se vocês não votarem em mim, eu não sei. Não me imitem. Ah, Rafa, eu vou precisar te imitar. Olha isso aqui, não, isso aqui é arte, isso aqui é boa de valastro. Agora, gente, eu tô aqui completando a parte que eu fiquei com preguiça, porque eu quero ganhar, porque agora... Não, gente, isso aqui é obra de arte, não. Sério, sério, sério. Vocês estão impressionados. Eu sei que vocês querem um bolo desse, vocês querem encomendar, só ligar pro meu WhatsApp, vai estar aparecendo aqui na tela, brincadeira. Eu não tô fazendo por encomenda, eu sei que vocês querem, mas eu não vou fazer por encomenda, não. O nosso WhatsApp é 000000000. Comenta esses bolos lá. Gente, olha só, o meu bolo tá sujando tudo. Porém, ele eu fiz uma arte rúbica com um glacê aqui. Rúbica, Ju? O que é arte rúbica? Arte do meu bolo. Gente, eu vou abrir aqui, ó, porque, tipo assim... Vou botar aqui a bolinha. Eu vou abrir, sabe por quê? Porque senão não vai dar. Tá parecendo até uma floresta com um rio. Olha só, isso aqui, ó, isso aqui é só pra quem entende.
Só pra quem consegue fazer, entendeu? Isso aqui não é qualquer pessoa. Olha só, eu consegui completar a volta do meu bolo. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer uma coisa muito linda que se chama... Não tem nome, mas se chama artesanato. Imitona nada. Olha isso aqui. Isso aqui é arte, dá licença. Antes que seque. Aí vai acabar. Gente, produção, tem mais? Não tem mais estrela? Gente, tem mais. A produção tá vindo as estrelas. Então, só tá. Valeu, obrigada, produção. Vamos lá. Se você vê o meu bolo e o da Ju na vitrine, qual você compraria? O meu, é claro, mas tá bem mais bonito. Não tá nada, Ju. O seu é esquisito. Meu tem estrelas. E o meu tem bolinhas. A produção tá desesperada porque tá vendo a coisa cair, mas... Assim... Cadê a bolinha? Tudo bem, tá? Tudo vai ficar bem. Olha, gente, esse é o resultado final do meu bolo. Ele já tá pronto. Eu acho que é um bolo muito bonito. Agora a gente vai ver um take especial dele. Galera, esse é o momento de vocês decidirem, comentarem aqui qual bolo está mais bonito. Qual bolo vocês acharam mais bonito? Com certeza é o meu, né? Olha só, isso é uma arte rúbrica. A Ju falou que o dela é uma arte rúbrica, porque, tipo, tem partes que são mal cobertas ou descobertas, sei lá. E o meu é, tipo assim, aquele bolo que vai animar o aniversário, vai ser o comentário da festa, falando assim, caraca, olha esse bolo! Tô louca pra provar. E nós temos uma criança que vai, né? Decidir. Vem pra cá, Lucas! Lucas, qual o bolo que você mais gostou? Esse. Ai, não é, Lucas! Lucas gostou mais do meu bolo! Lucas, obrigada! Eu adorei! Obrigada, Lucas. Tu quer um pedaço dele? Quer um pedaço dele? Quer confeitar ele, né? Tá confeitando. Tudo bem. O Lucas tá confeitando o bolo, ele escolheu o meu bolo. Mas esse é o voto do Lucas, galera. Você agora a gente pode saber uma opinião diferente de vocês, hein? Então comentem aqui embaixo qual bolo vocês mais gostaram. Mas agora, inclusive, eu vou deixar uma enquete aqui. É, vota aqui nos cards. Uma enquete, isso. Mas aí. Agora eu vou pegar uma faca pra cortar o nosso bolo. Vamos cortar o bolo! Tá, vamos cantar parabéns pelos 8 milhões da Ju. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Vai, vamos cortar. Vamos lá. Ai, gente, não, precisa ter um take especial aqui, porque vai cair a bola. E o meu, eu também vou fazer isso. Vem cá, vem cá. Vem cá ver como que vai ficar, como que vai ser esse corte, hein? Lucas. Tava fazendo assim com a boca. Ele quer. Gente, o meu bolo tá muito bom. Lucas, quer um pedaço? Vem cá. Vem cá comer um pedaço. É muito bom mesmo. É bolo de laranja, né? Mas não tem gosto eu de laranja, não. A massa do bolo. Mentira, comprou pronto. Muito bom, gente. Vale a pena esse desafio. É um desafio divertido e gostoso. E, gente, eu tava pensando aqui num negócio. Sabe o que a gente pode fazer? O quê? Se vocês deixarem muito like, a gente pode fazer decorando cupcake com três cores. Pode ser também. Né? Uhum. Então, já deixem muito like nesse vídeo pra nós trazermos um vídeo decorando cupcake com três cores. Isso aí, galera. Também se inscreve no canal da Ju, porque agora ela arrumou a 10 milhões. A 10 milhões. Clica na minha foto.
vai estar aparecendo aqui na tela, não custa nada. Pra gente fazer 10 milhões e pra você vir fazer parte da nossa galera. E se você não quer parar por aqui, quer mais versão, é só clicar em um desses dois links que vão estar aparecendo aqui na tela. Um big beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!